JULY 9TH 20180018 07 09 T 18 56 06 00201 8 07 09 T 18 56 06 00201 8 07 09 T 1 hora 56 minutos e 6 segundos às 5 horas em ponto TKM. Compartilhem o WhatsApp La Actriz Ashley Green, que em dúvida Alice Callen em La Saga de Crepúsculo, se uniu em matrimônio com sua pareja, é o empresário Paul Curry, em uma boda igual a la que vimos em La Terceira Parte de Chá História. Em uma boda muito similar à la de Edward Cullen e Y. Bella Swan, Ashley Lady Wells se prometido em uma zona de arboledas em San José, Califórnia. À la boda acudiram celebridades como Robert Pattinson, Zac Efron, Liam Hemsworth, Brittany Snow, Ashley Simpson, Evan Ross e Eiza Gonzalez. Ashley Green utilizou dos vestidos durante o evento, uno para o enlace matrimonial e outro para a recepção. Sobre o futuro de La Pareja, La Actriz contou em várias entrevistas que não tinha nem planeado nada. Dizem que todo se é uma surpresa. La Pareja começou a sair em 2013 e se comprometeram em 2016 durante um viagem de plástica em Nueva Zelândia. Entra desde tu celular a TKM alta velocidade fazendo clique aqui, compartilhem o WhatsApp. Muitas celebridades acudiram ao enlace, entre eles Eiza Gonzalez. Com esta carta de amor, Justin confirma seu compromisso com Hailey Baldwin. O cantante colombiano foi criticado por seus fãs por posar em forma afeminada. A jovem originário de Veracruz expôs Las Pruebas que demonstram que é o regresso do programa musical de Azteca está além de mentiras. Poderias ganhar dinheiro desde tu celular se te unes ao novo programa que lança o Facebook junto com seu app de mensageria instantânea. Lo melhor de todo isso que a entrada no coesta nenhum solo centavo. Dia passaram las elecciones Y no ganaron, pero estas películas Y series le pesam muchicho. Demos la bienvenida a la nueva Kylie Jenner. Iron Man poderia sacrificar sua vida por seus amigos. Uma de las teorias mais loucas del anime ha sido comprovada, é o virtual presidente Reese Witherspoon anunciou em La CONCAMN. El se suma à la larga lista de mexicanos atacados brutalmente em Estados Unidos desde a legada de Donald Trump ao governo. No gastes uma fortuna em estas vacaciones, mejor deite una escapadita a estos lugares cerca de la CDMX, assim reacciona ao interesse de la próxima boda de su ex. Dia salió el pain, se passaram a la competência quando vieram que o programa regressaria luego de 6 anos. Esto y Y más tiara decir que chido ser mexa.